O que eu posso fazer pra te ajudar, mãe? Não prometo, eu juro. Me ajuda se você me chama de feminino. Se você me chama de ela. Entendeu? Ela. Tá, eu posso fazer isso. Me cuido, eu te cuido, meu grande amor. Não prometo, eu juro ser pra você. Laricazula, então pode voar. Que eu te encontro no escuro pra te lembrar. Me cuida, eu te cuido.